Vamos lá agora falar um pouquinho sobre essa decisão da política monetária lá do Fed, né? A gente até introduziu um pouco aí nessa primeira pergunta que eu te fiz. Como que você acha que isso pode diretamente, assim, claro que a gente está vendo até um alívio aqui de imediato, né? Depois dessa fala aí do Fed, dessa decisão deles, mas médio e longo prazo você vê um impacto maior? Como que isso, na prática, impacta os investimentos aqui no Brasil? Vamos lá, já era esperado, tá, o Fed manter a taxa de juros ainda este ano e eles fazerem esse anúncio do tapering deles, que seria a retirada, a diminuição dos estímulos que eles vêm colocando no mercado. Para quem ainda não sabe, o Federal Reserve, né, o Banco Central Americano, eles colocam 120 bilhões de dólares todos os meses no mercado para auxiliar e fomentar a economia americana. E isso causou uma alta na inflação deles lá fora e, consequentemente, eles começaram a dar sinais de que eles iam começar a retirada desses estímulos. E isso chegou hoje. Então, essa retirada dos estímulos que eles fizeram um anúncio hoje são de aproximadamente 15 bilhões de dólares que vão deixar de ser injetados na economia. Desses 15 bilhões, 10 bilhões são compras e investimentos em títulos do governo americano e 5 bilhões que eles vinham injetando em títulos de hipotecas do governo americano também, que eles vão diminuir. Isso também serve para tentar, de alguma forma, conter um pouco a inflação nos Estados Unidos, que bateu um recorde agora em setembro de 5,40%. É uma inflação muito alta para eles no período, então isso vai trazer uma certa calma para o mercado americano. Nós vimos o T10, que é um título americano para 10 anos, também subindo bem, então eles começaram a pagar 1,6 mais ou menos, 1,65 aí em picos de estresse do mercado, e isso deve começar a refletir um pouco mais lá na frente, tá? E consequentemente você traz um pouco de investimentos para países emergentes. Então a gente acredita que o dólar nos níveis que estão, a taxa de juros brasileira, a semana passada chegando a ser negociado a 7,75, isso traz um pouquinho de segurança, se eu posso usar esse termo, para que pessoas voltem a investir um pouco no Brasil. Então eu vejo sim, no médio e longo prazo, a economia brasileira se estabilizando, os investidores estrangeiros voltando a colocar recursos no país e a gente vendo novos investimentos acontecendo, novas empresas recebendo aportes e, consequentemente, a Bolsa Brasileira volta a andar e não sofre tanto como sofreu nesses últimos 4 meses, né? O terceiro trimestre e o primeiro mês desse último trimestre do ano.